Antes que a história comece, peço que já curta e siga o canal, pois você em breve já dormirá. Bons sonhos! Hoje em dia meu mundo termina na varanda da cabana. De lá vejo a linha da mata, as árvores altas como catedrais cansadas, curvadas pelo tempo. O vento passa entre elas com respeito. Não é um vento qualquer. É o tipo que parece vir de dentro da terra. Já fui lenhador. Dos bons, diziam. Mas há coisas que a gente corta na vida, que não tem como colar de volta. E foi na Floresta Esquecida que aprendi isso. A primeira vez que entrei lá foi sem querer. Ou pelo menos é isso que gosto de acreditar. Estava seguindo um veado ferido, rastros de sangue fresco entre galhos e folhas, numa manhã de sereno pesado. A floresta comum terminava num campo de samambaias. Atrás delas, uma escuridão diferente. Não era sombra, era densidade. Como se o ar fosse mais grosso, mais útido. Dava para sentir na pele. O primeiro passo que dei dentro daquele trecho foi como atravessar um limiar. O som do mundo sumiu. Os grilos, os pássaros, até o farfalhar das folhas. Tudo calou. Mas, no lugar do som, vieram os sussurros, não palavras, coisas que a mente escuta sem entender com o ouvido, como uma saudade que não se sabe de quê. As árvores ali eram diferentes, troncos mais largos, casca grossa com sulcos profundos que lembravam rostos, não caricaturas, mas expressões reais. Tristeza, sono, espera e a umidade. Era como se o chão respirasse. Cada passo afundava levemente. O cheiro de terra molhada era tão forte que parecia entrar pela pele. E havia uma melodia, quase inaudível, como um canto de ninar cantado por uma boca enterrada sob as raízes. Não encontrei o veado, nem vestígio dele. Mas me vi diante de uma clareira onde a luz tinha uma cor diferente, mais dourada. Como se o tempo ali fosse outro. E talvez fosse mesmo. Passei minutos, ou horas, não sei, mas quando voltei, o sol já estava baixo. E o caminho não era o mesmo. Cheguei em casa de noite, coberto de barro, com o coração batendo como tambor antigo. Minha esposa, Deus a tenha, olhou para mim como se visse um estranho. "Onde você foi?" ela perguntou. Eu não soube responder. Naquela noite, sonhei com árvores que sussurravam meu nome, e uma raiz se enrolava no meu pulso com delicadeza, como se quisesse me puxar de volta. Desde então, não parei de voltar, mas nunca falei para ninguém, porque certas florestas não aceitam testemunhas. Elas aceitam apenas quem escuta com respeito, e é isso que vim fazer agora. Contar. Antes que meu próprio nome se perca nas folhas secas da memória. Toda floresta tem um coração, mas nem todo coração bate. Alguns vibram. E o da Floresta Esquecida vibrava sob uma pedra. Era uma laje larga, achatada, coberta por musgo tão antigo que parecia parte da própria rocha. Demorei para encontrar. Não porque estivesse escondida, mas porque ela só aparecia quando a gente parava de procurar. Lembro da primeira vez que a vi. A bruma da manhã estava espessa. As folhas respingavam gotas de orvalho no meu chapéu de palha. E então, sem aviso, ali estava ela, no centro de uma clareira pequena, onde nenhuma ave pousava, onde nem as formigas passavam. Sentei, e os sussurros mudaram. Não eram mais dispersos. Tinham ritmo, como se fossem um tipo de batida antiga, que só as árvores compreendem. Eu não entendia as palavras, mas sentia a intenção. Era como uma língua de raiz, de solo, de coisa que vive sem nome. Fechei os olhos, respirei fundo, e foi quando ela falou comigo. Não foi com voz, foi com lembrança.
Imagens vieram como fumaça. Um menininho de calça curta correndo no meio de uma trilha. Um machado caindo num tronco. Um choro escondido num galpão escuro. Era eu. Mas não era. Como se a floresta tivesse puxado minhas memórias para fora, soprado nelas e me devolvido como visão. Eu chorei, sem entender. A pedra pulsava. Voltei para casa com o peito estranho, como se tivesse desenterrado algo antigo demais. Minha mulher perguntou de novo: "Onde você tem ido?" Respondi: "Ando escutando o que ficou em silêncio tempo demais." Ela não entendeu, nem eu. Mas era verdade. Voltei à pedra outras vezes. Cada vez os sussurros contavam uma coisa nova, não como histórias completas, mas como pedaços de um quebra-cabeça, sem bordas. Certa vez ouvi um canto. Parecia de mulher, mas vinha do chão. A melodia não tinha fim, nem começo. Fechava os olhos e via um parto em meio a folhas, um choro que virava raio, uma mãe abraçando a terra. Não eram minhas lembranças, mas estavam em mim. Na derradeira visita à pedra, deixei um objeto. Meu machado. Cravei no chão, ao lado dela, como quem pede perdão. Os sussurros cessaram por um segundo, e depois vieram mais suaves, como se tivessem me aceitado. Não cortei mais madeira depois disso. Comecei a reparar nas folhas caídas, nos troncos secos, nos galhos ofertados. A floresta não parou de me dar, mas agora eu ouvia antes de pegar. E isso, meu filho, muda tudo. Certa vez tropecei numa raiz exposta perto do riacho. Era grossa como uma corda antiga. Mas não foi isso que me chamou a atenção. Foi o que estava entalhado nela. Um nome. Não o meu. Não o de ninguém que conheço. Mas estava lá, marcado com perfeição, como se a própria árvore tivesse aprendido a escrever. Passei a procurar por mais, e achei nomes espalhados, sob galhos, atrás de pedras, nas curvaturas das raízes, cada um diferente, mas todos pareciam vivos, não como uma homenagem, mas como presenças. Uma noite, sentei perto de uma delas e fiquei escutando. O sussurro vinha mais forte. Ela ainda canta. Ele nunca foi embora. A menina esqueceu o nome. Frases desconexas, mas carregadas de sentimento. A floresta falava de gente. Comecei a anotar os nomes num caderno velho. Às vezes sonhava com essas pessoas. Vi uma moça dançando num campo de flores vermelhas. Um homem com um chapéu marrom pescando num lago preto. Uma criança que desenhava árvores com lápis azul. E sempre o mesmo sussurro no final. Diz para eles que ainda lembramos. Passei a levar flores. Colocava ao lado das raízes com nomes. Numa manhã, voltei ao mesmo lugar e as flores estavam secas, mas não caídas. Tinham sido trancadas por folhas, como se a floresta as tivesse guardado. Respeito. Nunca vi bicho cavar ali, nem chuva levar. Era como um cemitério sem túmulos, um jardim de memórias. A partir daquele dia parei de escrever os nomes. Comecei a falá-los em voz alta, um por um, com cuidado, com pausa. E os sussurros respondiam, não em palavras, mas em brisas, em cheiros esquecidos, em calafrios brandos que subiam pelas costas. Lembro de um nome em especial, Noemi. Era entalhado bem fundo numa raiz dupla. Parecia ter mais de 100 anos. Ao dizer esse nome, vi uma senhora de cabelos brancos sentada sob uma figueira, tocando um instrumento de corda feito de bambu. Não sei como sabia o som, mas sabia. Era triste e belo. Quando acordei, havia um broto novo na mesma raiz. A floresta guarda, mas não para si. Ela guarda para lembrar e, às vezes, para devolver. Se você escutar direito,
Cada nome que ela entalha carrega um pedaço de eternidade. E talvez, quem sabe, um dia, o meu também esteja lá. Se tem uma coisa que aprendi vivendo perto da floresta esquecida, é que o tempo ali não anda em linha reta. Ele escorrega, ele gira e às vezes volta. Há alguns anos plantei um cipreste ao lado da cabana. Naquela mesma tarde fui caminhar entre os galhos velhos e o solo denso. Nessa caminhada vi o mesmo cipreste, mas com 3 metros de altura, galhos grossos, raízes fundas. Achei que fosse outro. Mas quando voltei para casa, o vaso onde o plantara estava vazio. As coisas se embaralhavam ali. Havia um trecho da mata onde as estações se sobrepunham. As folhas caíam mesmo no verão. Os cogumelos brotavam ao meio-dia. A luz virava sombra com um piscar de olhos. E meu corpo sentia tudo. Dor nos joelhos como se tivesse 70. Leveza nos pés como se tivesse 20. E os sonhos eram de criança. Numa das andanças encontrei uma flor azul, nunca vista, nunca mais repetida. Ao tocá-la ouvi um sussurro. Ela lembra o que você ainda vai esquecer. Passei o dia tentando entender, e quando anoiteceu, eu não lembrava mais da flor, apenas do sentimento, uma saudade antecipada. A floresta começou a me mostrar coisas que não aconteceram ainda. Via pessoas que nunca conheci, mas sentia que iria. Caminhava por trilhas onde minhas pegadas já estavam feitas. Um dia, encontrei um bilhete num tronco partido. Estava escrito com minha própria caligrafia. Não esquece o nome dela, mas não dizia qual. A confusão entre os tempos me levou a parar de usar relógio. Acordava com o cantar de um pássaro que não sei nomear. Dormia quando o cheiro da noite se tornava denso, como algodão molhado. O tempo me guiava pela intuição. E, por estranhíssimo que pareça, eu nunca me perdi. Um dia vi a mim mesmo, mais velho, sentado num tronco, olhando para o vazio. Não me assustei, assenti. Ele também assentiu, e com isso, algo em mim se aliviou, como se uma promessa tivesse sido feita muito antes de eu nascer, e finalmente tivesse sido cumprida. O tempo na floresta não é cruel, ele é apenas outro, como um rio que corre em espiral e não em linha. Se você tentar controlá-lo, enlouquece, mas se escutar com o corpo inteiro, ele te mostra memórias que ainda não vieram e cicatrizes que você nem sabia que ia ter. Se tem uma coisa que aprendi vivendo perto da floresta esquecida, é que o tempo ali não anda em linha reta. Ele escorrega, ele gira e às vezes volta. Há alguns anos plantei um cipreste ao lado da cabana. Naquela mesma tarde, fui caminhar entre os galhos velhos e o solo denso. Nessa caminhada, vi o mesmo cipreste, mas com 3 metros de altura. Galhos grossos, raízes fundas. Achei que fosse outro. Mas quando voltei para casa, o vaso onde o plantara estava vazio. As coisas se embaralhavam ali. Havia um trecho da mata onde as estações se sobrepunham. As folhas caíam mesmo no verão. Os cogumelos brotavam ao meio-dia. A luz virava sombra com um piscar de olhos. E meu corpo sentia tudo. Dor nos joelhos como se tivesse 70. Leveza nos pés como se tivesse 20. E os sonhos eram de criança. Numa das andanças, encontrei uma flor azul. Nunca vista. Nunca mais repetida. Ao tocá-la, ouvi um sussurro. Ela lembra o que você ainda vai esquecer. Passei o dia tentando entender. E quando anoiteceu, eu não lembrava mais da flor, apenas do sentimento, uma saudade antecipada. A floresta começou a me mostrar coisas que não aconteceram ainda.
Via pessoas que nunca conheci, mas sentia que iria. Caminhava por trilhas onde minhas pegadas já estavam feitas. Um dia, encontrei um bilhete num tronco partido. Estava escrito com minha própria caligrafia. Não esquece o nome dela, mas não dizia qual. A confusão entre os tempos me levou a parar de usar relógio. Acordava com o cantar de um pássaro que não sei nomear. Dormia quando o cheiro da noite se tornava denso como algodão molhado. O tempo me guiava pela intuição. E, por estranhíssimo que pareça, eu nunca me perdi. Um dia vi a mim mesmo, mais velho, sentado num tronco, olhando para o vazio. Não me assustei. Assenti. Ele também assentiu, e com isso, algo em mim se aliviou. Como se uma promessa tivesse sido feita muito antes de eu nascer, e finalmente tivesse sido cumprida. A cada visita à floresta, o tempo me ensinava algo. Eram como lições não ditas, que a espera é uma forma de movimento, que o futuro não é onde vamos, mas o que plantamos, que lembrar é uma forma de criar, e o mais estranho, que o tempo não guarda tudo. Às vezes ele esquece, e a floresta lembra por ele. Na penúltima visita que fiz ao coração da mata, uma cena me marcou. Era um espelho d'água, cercado por pedras moles. Ao me aproximar, vi meu reflexo. Mas não era eu de agora. Era eu, menino, com olhos assombrados e boca suja de fruta silvestre. Ele me olhou e disse: "Se você não voltar, eu fico aqui." Fiquei em silêncio. Toquei a superfície da água. E ele desapareceu. No lugar, uma folha flutuava, com uma inscrição quase apagada: "Tempo é raiz." Não linha. Voltei à cabana com a cabeça cheia. Anotei tudo o que consegui lembrar. Mas no dia seguinte, metade das palavras tinham desaparecido do papel. Às vezes, acho que a floresta me permite saber só o que ela quer que eu saiba. E talvez seja melhor assim. Porque nem todo o tempo pode ser lembrado. Alguns precisam apenas ser vividos. Tem caminho que não se vê, se sente, se escuta com o corpo inteiro, como quem adivinha um segredo antigo. Foi numa noite de neblina espessa que isso ficou claro. A lua não dava as caras, a floresta parecia guardando o fôlego, e mesmo assim, algo me puxava para dentro dela. Eu já conhecia seus atalhos, seus galhos baixos, as árvores onde os corvos cantavam em roda. Mas aquela noite era outra coisa. Era como se uma porta tivesse sido aberta. E eu precisava entrar. Fechei os olhos. Dei um passo, depois outro. E o chão. Reconhecia meus pés. Raízes que normalmente tropeçariam minha bota se afastavam. Galhos que arranhariam minha pele se inclinavam para o lado. Era como se a floresta me guiasse, mas sem mapas. A cada passo, o ar mudava, mais denso, mais doce. Cheiro de madeira antiga, de fruta passada, de chuva ainda por vir. E então veio o som. Uma melodia de um instrumento que não existe. Notas espaçadas, vibrantes, como sinos enterrados sob as folhas. Segui o som. Quando abri os olhos, não reconheci o lugar. Um vale pequeno, circular, com um lago no centro. A água preta, como obsidiana. E ao redor, 21 pedras em círculo. Em cima de cada pedra, um objeto. Uma chave, um colar, um livro, uma sandália, um caco de espelho. Coisas simples, mas todas familiares. Eram coisas da minha vida. Algumas que perdi, outras que achei que nunca mais veria. No centro do lago, uma figura. Não sei se era gente. Era sombra com forma, postura serena. Ela não falava, mas seus olhos ardiam, como brasas em lenha molhada. Olhei para minha própria mão e ela estava segurando uma flor.
Não lembro de ter colhido, mas ali estava. Ao tocá-la na água, a figura sumiu. As pedras tremeram, o som cessou e as folhas dançaram. Voltei para casa sem lembrar do caminho, mas algo em mim tinha mudado. Era como se meus ossos tivessem escutado uma verdade que minha boca ainda não sabia dizer. Nos dias seguintes, tentei reencontrar o vale. Fechei os olhos, caminhei com o vento, mas não era mais o mesmo. O caminho não se repetia. Entendi então que certas trilhas só aparecem uma vez, e nunca com os olhos abertos. Talvez porque não sejam para ver, sejam para lembrar ou para esquecer. Comecei a escutar melhor as frestas do som, não o que era dito, mas o que ficava no meio do dito, como o intervalo entre dois assobios de um passarinho, ou o silêncio entre as notas de um trovão. E percebi que as trilhas estavam em tudo, no rangido da madeira da varanda, no estalar das fogueiras que eu acendia, no gotejar de um galho sobre uma folha larga. Tudo era mapa, tudo era símbolo. Voltei a desenhar, algo que não fazia desde menino. Não imagens bonitas, mas linhas que vinham sem pensar. Eram como os caminhos que eu tinha percorrido de olhos fechados, curvas, espirais, pontos que se tocavam. Guardei tudo num caderno, e quando mostrei para uma amiga velha, dessas que moram do outro lado do morro, ela disse: "Isso é linguagem antiga." Pedi para ela explicar. Ela só respondeu: "A floresta te escolheu." Nessa noite, sonhei com uma mulher sem rosto. Ela me entregava um bastão com marcas semelhantes às dos meus desenhos e dizia: "Agora você guia também." Acordei tremendo, mas sorrindo. A floresta tinha falado e eu tinha escutado. Tem noites em que o som se adianta ao vento. Ele chega antes, atravessando as folhas, vibrando por dentro do osso. E nessa floresta esquecida, o som tem intenção. Não era barulho de bicho, nem canto de coruja. Era algo mais moldado, como se uma música estivesse sendo tocada por quem já foi humano, mas esqueceu como é ter um corpo. A primeira vez que escutei esse canto foi numa madrugada em que o sono não veio. A lenha da lareira estalava com um ritmo incomum, como batidas secas, espaçadas, que pareciam responder ao som de fora. Saí com o lampião. O frio era molhado, a mata viva. O som vinha do sul, lá onde as árvores cresciam de forma torta, como se curvadas por um peso antigo. Caminhei sem pressa. Cada passo afundava levemente no musgo espesso. A trilha se desenhava com o som. Era como se cada nota abrisse o caminho. Subi uma pequena colina e lá estava, clareira, cercada de velas, mas não havia chama. Eram velas apagadas que iluminavam. No centro, uma pedra lisa, onde repousava algo parecido com um tambor. Mas ao invés de couro, sua pele era de folhas trancadas com resina. Me aproximei. O som parou, mas o ar tremia, como se a música ainda estivesse presente em outro tempo. Toquei o tambor. Nada. Mas o céu clareou e a floresta suspirou. Foi nesse momento que vi por 3 segundos um vulto, baixo, curvado, coberto por peles. Ele se virou lentamente e cantou. Não era uma canção com melodia, era mais como uma corrente de vento feita som. Me atravessou e por um instante me vi fora de mim. Estava sobre a floresta, vendo as trilhas, as cabanas antigas, os nomes entalhados nas árvores e os rostos, tantos rostos que já passaram por lá. Vi um menino, vi uma idosa com olhos de carvalho. Vi a mim mesmo dormindo. Quando voltei, estava deitado na clareira. O tambor havia sumido. As velas, apagadas.
mas uma pedra pequena estava no meu bolso, com uma espiral desenhada nela. Desde então, o canto volta de tempos em tempos, nunca igual, nunca previsível, mas sempre vindo do mesmo não lugar. Comecei a registrar as noites em que ele voltava, e percebi que elas coincidiam com sonhos estranhos, sonhos em que outras pessoas também escutavam, mesmo morando longe, mesmo já tendo partido. Uma amiga de juventude me escreveu sem saber da floresta. Sonhei com você me chamando com uma música que fazia a parede do quarto tremer. Ela nunca viera aqui, mas escutou. A música parece cruzar tempos e corpos. Parece querer ser lembrada. Talvez venha de uma memória que não é minha, mas que me escolheu como porta. Ouço, anoto, canto quando não tem ninguém por perto. E cada vez que o faço, a floresta responde. Com vento, com cheiro de flor antiga, com a sensação de que não estou só. Nunca estive. Toda floresta tem um ponto que não quer ser achado. Um lugar que esconde a si mesmo em pleno dia. Na minha floresta esquecida, esse ponto era um espelho d'água. Pequeno, raso, rodeado de pedras cobertas de limo. O espelho não refletia o céu, não refletia as árvores. Refletia apenas quem olhava. E mesmo assim, não exatamente. Na primeira vez em que parei diante dele, vi algo que me gelou os ossos. Me vi, mas com um olhar que não era meu. Era mais antigo, mais ciente, como se a imagem refletida soubesse algo que eu ainda ia descobrir. Tentei ignorar. Voltei dias depois, e cada vez o reflexo mudava. Eu, mais jovem, eu, com um ferimento no ombro, eu, chorando por algo que não lembrava. Decidi encostar a mão na superfície. No momento do toque, o ar ao redor pesou. O som da mata cessou, e então ouvi: "Você deixou algo aqui." Virei bruscamente. Nada. A floresta parada. Mas a voz continuava. Todo mundo deixa, mas poucos voltam para buscar. Desde então, fui até o espelho quase toda semana. Nunca o mesmo reflexo, nunca a mesma voz, mas a presença, aquela presença, sempre ali. Uma vez levei uma vela, acesa, coloquei na borda, e o reflexo mostrou 3 velas. Na outra semana levei um espelho de bolso. O reflexo mostrou uma mulher olhando por trás de mim. Comecei a sonhar com o espelho d'água. Nos sonhos, ele ficava maior. Cobria todo o chão da floresta, e eu andava sobre ele sem afundar. Em cada passo, um rosto. Em cada rosto, uma memória. Algumas eram minhas, outras eu não tinha certeza, mas sentia a dor, a alegria, o medo. Sentia como se fossem minhas. Um dia, o espelho não refletiu nada, nem eu, nem o céu, apenas escuro. E dessa vez, a voz veio clara. Entre. Sem pensar, ajoelhei. Toquei com ambas as mãos e fui sugado. Não com o corpo, mas com algo dentro de mim. O lugar onde cheguei era feito de sombras translúcidas, ecos de vozes, cheiros de lembranças. Vi minha mãe, jovem, vi meu pai, chorando. Vi um cachorro que perdi aos 12 anos. Tudo misturado, tudo feito de água, luz e saudade. A presença estava lá, atrás de mim, sempre atrás, e falava, sem boca, sem som, mas eu entendia. Você não lembra porque doeu, mas doer também é lembrar. Acordei na beira do espelho, coberto de orvalho, com uma pequena pedra na mão, cinza, oval, com um risco que a cortava ao meio. Guardei essa pedra. Nunca brilhou, nunca falou, mas toda vez que passo o dedo nela, eu choro. Não sei porquê, mas sei que preciso. A presença ainda vive ali, não me assombra, me acompanha. E sempre que o espelho d'água se enche com a chuva, eu volto, para lembrar, para esquecer, para sentir. Em toda a trilha que percorri na floresta, algo sempre me intrigou. As pegadas que deixava.
nunca estavam lá quando eu voltava. Nem na lama, nem na poeira. Nem mesmo as folhas ficavam amassadas por muito tempo. Era como se a mata fizesse questão de apagar qualquer rastro. Como se dissesse: aqui nada é de posse, tudo é de passagem. Passei a testar. Num dia seco, com barro fresco, andei em linha reta, pisando fundo. Deixei marcas claras. Voltei menos de meia hora depois. Nada. Nenhuma marca, nenhuma dobra, nenhum vestígio do meu caminho. Resolvi seguir outro método. Levei um punhado de farinha e polvilhei o chão por onde passaria. A ideia era simples. Qualquer coisa que cobrisse aquilo deixaria um sinal. Voltei no fim do dia. A farinha tinha sumido, mas não voado. Não havia sinal de vento, nem pegadas de bicho. Apenas sumido. Perguntei a um velho ermitão que dizem já viver por ali antes de mim. Ele riu, cuspiu no chão e disse: a floresta gosta do que é leve, e tua pegada, por mais pesada que ache, é só um sussurro para ela. Comecei a escutar mais o chão, colocar o ouvido perto da terra, respirar o ar rente ao solo, e foi assim que ouvi. Um sopro, sim, um sopro, como se o chão expirasse, como se depois de cada passo algo viesse logo após e soprasse leve. Passei noites inteiras deitado, esperando ouvir de novo, e ouvi mais de uma vez, mas sempre quando eu não esperava. Sempre quando o pensamento estava longe. Como se o mistério não gostasse de ser vigiado. Fiz então uma experiência. Andei descalço. Pés nus, pele na terra. Sem barulho, sem pressa. E pela primeira vez, as pegadas ficaram. Mas só por alguns minutos. Depois, ouvi o sopro de novo. E elas se apagaram, uma a uma. Fui entendendo. A floresta aceita, mas não retém. Ela acolhe, mas não prende. E talvez, por isso, seja um lugar onde a alma respira. Porque nada ali tenta se fixar. Nem o tempo, nem o som, nem eu. Num dia de chuva fraca, deixei um bilhete num tronco caído. Se algum dia eu me esquecer de mim, me procure aqui. Voltei 3 dias depois. O bilhete não estava, mas no lugar havia uma folha grande, com minhas palavras desenhadas nelas por furos, como se tivesse sido bordada por algum inseto. O sopro tinha lido e respondido. Hoje ando sem marcar. Cada passo é leve, não por medo de sumir, mas por saber que nada precisa ficar para ter existido. E a floresta me ensina isso, com cada sopro que apaga, com cada silêncio que permanece. Era só um toco de madeira, velho e partido, bem no centro da clareira onde os galhos faziam sombra, até mesmo ao meio-dia. Mas uma vez, em uma tarde onde o ar cheirava a ferros e folhas queimadas, eu vi algo sobre ele, um livro. Não o trouxe. Não toquei, mas vi. E não foi um sonho. O livro não tinha capa. A lombada era feita de cipós secos. E as páginas eram de couro fino, como pele de tamanduá. Nele havia escritas, mas não em língua que eu conhecesse. Era como se as palavras dançassem. E por um instante me lembrei de tudo que nunca vivi. Voltei lá no dia seguinte. Nada. Apenas o toco de sempre. Mas o cheiro do livro ainda estava lá. Era de resina e sangue velho, uma mistura que dava tontura. Passei noites desenhando o que lembrava das páginas. Eram símbolos, espirais, ramos entrelaçados, pontos como olhos, traços que pareciam costurar pensamentos. Uma noite, enquanto riscava mais uma folha, o lampião apagou, e no escuro ouvi: escreva o que ainda não aconteceu. No dia seguinte, tentei. Comecei um texto estranho, sem começo definido. Ele entra na floresta sem medo, pois o medo já foi colhido pela árvore do meio. Lá,
Ele verá a si mesmo sendo lembrado por quem ainda não nasceu. Escrevi 3 páginas. Na manhã seguinte, estavam molhadas, mas não de água, de uma seiva espessa, dourada. Percebi que o livro não precisava estar fora. Ele morava agora em mim. E toda vez que eu escrevia, uma parte da floresta respondia. Certa vez, escrevi: o rio cantará um nome esquecido. Na mesma noite, um pequeno riacho perto da cabana começou a fazer barulho de vozes, murmúrios suaves, como um coral afundado. Passei a ter cuidado com o que escrevia. As palavras pareciam gerar ecos reais. Escrevi sobre um céu lilás, e o entardecer daquele dia teve tons nunca antes vistos. Escrevi sobre um pássaro que falava em sílabas, e um bem-te-vi ficou me encarando por 10 minutos, repetindo sons como variavel. A floresta leia e reescreve. Comecei a guardar esses escritos num baú de madeira antiga, mas um dia ele estava vazio. No lugar, apenas uma folha, com uma frase: quem escreve para a floresta, escreve com o corpo. E foi verdade. Nos dias seguintes, minha pele começou a apresentar marcas semelhantes aos símbolos que eu desenhava, como tatuagens que surgiam sozinhas. Parei. Por um tempo, parei. Mas o silêncio da floresta mudou. Era como se ela esperasse, como se, ao não escrever, eu fechasse uma porta que não era só minha. E um dia, ela enviou um sinal. Uma folha de árvore caiu na minha cabeça. Nela, escrito: escreva sobre o fim que não é fim. Não sei exatamente quando aconteceu, mas em algum momento, a floresta falou comigo, não como antes, com sonhos ou imagens. Dessa vez, ela disse meu nome, inteiro. E quando você escuta seu nome vindo do vento, com a exatidão de quem te conhece antes mesmo de você nascer, tudo muda. Era madrugada, a mata cheirava a limo novo e o ar estava parado como um segredo prestes a escapar. Eu tinha acendido a lareira, mas a chama estava baixa e o silêncio era quase absoluto. Quase, porque então veio Eliseu, baixo, claro, inconfundível. Ninguém me chama assim, nem mesmo eu. Saí da cabana sem pensar, descalço, com a roupa de dormir, e um frio que não era do corpo, mas da alma. Segui pela trilha que leva ao cipreste torto, mas ela não estava lá. No lugar, um caminho novo, de folhas azuis, sim azuis. Sob meus pés, elas estalavam como papel de seda, e o som era suave, como uma canção de ninar cantada por quem nunca dorme. O caminho me levou até um campo que não devia existir. Ali, 3 árvores em forma de espiral se entrelaçavam no alto, formando um arco. E no centro, uma pedra com um buraco redondo, como um tambor. Quando me aproximei, ouvi meu nome de novo, mais suave, mais profundo. Eliseu. Como se fosse um eco, de dentro de mim. Sentei na pedra. Fechei os olhos e deixei que a floresta me contasse o que precisava. Ela não usou palavras, usou memórias, cheiros, sensações. Eu vi tudo. A primeira vez que entrei nela, aos 11 anos. O momento em que escolhi morar na cabana. As noites em que chorei, e ela me acolheu com o balançar das folhas. Vi também os que vieram antes. Um monge que escreveu com sangue. Uma menina que falava com os insetos. Um velho que dormiu por 100 anos ao pé da mesma pedra onde eu estava. A floresta me mostrou o que viria. A chuva que apagaria a clareira. O vento que levaria minha cabana. O dia em que eu não acordaria. Mas também mostrou o que ficaria. Minhas palavras, meus desenhos, as pegadas apagadas, mas sentidas. Os cantos que só ela e eu conhecíamos. E então entendi. Eu era parte dela. E ela, parte de mim. Voltei para casa antes do amanhecer, com as mãos sujas de terra. E o coração leve como nunca.
Nessa noite, dormi sem sonhos, porque pela primeira vez sonhar era acordar. E ao acordar, o livro estava ali, aquele sem capa, aquele com páginas de couro, aberto na primeira página, com apenas uma frase: agora você é quem sussurra.